junto à Marina do Freixo. E a Ponte do Freixo sobre o Rio Douro, na margem direita. Estou a avistar muitos patos com cores negras e gansos. No. A lua está em quarto crescente. Há ali o restaurante da Marina que eu já jantei há uns anos. Aqui se avista toda a margem do rio, portanto, direito em direção a Gondomar. Aqui o rio tem uma largura considerável. Avistam-se os prédios ao longe, já da zona de Gaia. E a ponte São João, que é a ponte ferroviária. Em plena circunvalação, ou melhor, à saída da circunvalação em direção à Foz. Até às pontes, Luís I e a Rábio. Um patinho na relva. Na areia, um avião ao longe, em direção ao aeroporto Francisco de Sá Carneiro, a 11 de maio de 2014, Rio Douro, Porto, Portugal.